Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Timberborn, no nosso décimo terceiro episódio da série, né? Como vocês podem ver aí, vários ciclos se passaram. Nem tantos, né? Acho que passou sete ciclos. Acho que foram sete ciclos, né? Mas a ideia da ponte aqui deu certo, deu certinho a ideia da ponte aqui, então deu pra dar uma adiantada, tá? Porém, né? Porém, eu troquei de lugar aqui de volta, coloquei de volta aqui o meu distrito principal aqui no centro aqui, né? Eu tô com 246, tem 22 sem moradia, já tem gente sem moradia já aqui, já deixa eu inclusive providenciar aqui uma moradia. Acho que eu nem tenho onde pôr esses caras aqui, viu, mano? Acho que eu vou fazer o seguinte, acho que eu vou fazer mais duas dessa aqui, ó. Essa é a de 2 de altura, né? Essa é a de 70. Moradia 70, 16 habitantes. Tem 22 sem casa, vou botar virado pra lá. E essa daqui eu vou colocar virado pra cá, assim. Aí eu consigo providenciar aqui uma passagem aqui, assim. Assim e aqui. Tem que colocar até aqui, ó. E aqui eu tenho que colocar um de altura e mais um degrau. Degrau não. Escada. Isso não pode esquecer. Ai, caramba, peraí. Tem que tirar esse cara daqui. Coisa errada. Colocar ele aqui assim. Acho que é isso, né? Acho que aí dá certo. Aí. Aí dá certinho. E eu posso esquecer de pôr a rua aqui e aqui. Senão os castores não entram na casa, né? E aqui do outro lado aqui, mesma coisa. Coloco aqui mais 3 de altura. Na verdade, 2 de altura. E aí mais um aqui. E aí um de 2 de altura aqui e um de 2 de altura aqui. Não, tá errado. Tirar esse aqui, que aqui vai o degrau. Sim. Acho que aqui não vai dar certo, hein? Aqui eu tenho que subir um de altura. Então, este aqui vem aqui. Um desse e um desse. Agora sim, né? Infelizmente, não faz curva com a escada. Beleza. Aqui eles dão um jeito aqui de construir. E já já não vai ter ninguém sem moradia aqui. Então, o que que eu fiz? Eu removi de lá, de onde tava lá o centro da cidade, né? O distrito principal. E passei ele pra cá de volta. Lá, né? Eu construí aqui um distrito, né? Esse distrito aqui atualmente ele tá com 26 castores, tem 11 sem emprego, que a gente vai mexer com esse distrito aqui nesse episódio. Fiz um armazém aqui. Eu notei que o armazém agora não tá mais passando dos limites, né? De itens que a gente coloca. Eu tô com essa leve impressão que ele não tá mais passando dos limites. Acho que eles consertaram isso. E eu tô trazendo pra cá basicamente pão, bagas para reproduzir os castores, explosivos, batata grelhada e deveria ter pão aqui, mas eu não sei se não tá vindo pão ou se eu não coloquei para trazer pão. Deixa eu ver aqui, ó. Tem pão aqui, ó. Tem pão. Eu vou adicionar mais uma rota para lá, assim, que eu quero que traga para cá também ferro. Aqui, ó. Bloco de metal. Eu quero que traga para cá também. Eu só vou definir aqui os limites. Eu preciso de pão, tem 68. E eu preciso de blocos de metal. Deixa aqui pelo menos uns 50 para cada ponte. 100, vai. 100. Porque depois eu vou continuar fazendo as pontes a partir daqui, ó. Porque aqui eles ainda estão fechando e o caminho é longo até lá do outro lado lá. Aqui em cima aqui, mesma coisa. Já construíram a maior parte. Mas eu cheguei no local aqui da onde eles... Deixa eu ver. Acho que eles não passaram daqui porque ainda falta a rua. Eu sei que vocês estão tão apreensivos quanto eu para ver isso aqui funcionar. Mas realmente é bem demorado isso aqui que eu tô fazendo, tá? Não tem como adiantar a coisa toda aí, não. Por que eu não consigo clicar nisso aqui? Aí. Eles chegam até aqui, mas aqui, ó. Probleminha aqui, né? Não consigo passar daqui. E eu acredito que se eu descer por aqui, ó, é mais fácil chegar lá embaixo do que dar essa volta que eu dei por aqui por trás. Ó, tirei todas as madeiras daqui. Então vou fazer aqui uma descida aqui para eles poderem descer lá, que eu tenho que tirar essas madeiras daqui manualmente. E eu espero que eu consiga chegar até o final para fechar aqui esse, pelo menos até aqui, ó. Essa parte com esse distrito aqui. Eu posso ainda puxar esse distrito um pouco mais para lá, né? Se eu puxar esse distrito um pouco mais para lá, eu ainda consigo construir tudo. Tem um castor perdido. Ih, rapaz, ele ficou preso ali no... Morreu, né? Tem o que fazer. Vou tirar você daí, mano. Se vira. Ficou preso ali, ó. Morreu. Tá voltando aqui. Então, a minha ideia é remover esse... Tirar isso aqui. E também ainda tirar esse metal daqui antes de fazer encher, né, aqui dentro aqui. Eu já poderia até começar a encher essa parte, tudo no final de uma seca, né? Eu já poderia até começar a fazer encher aqui, mas eu vou perder essa sucata aqui. E por enquanto no jogo não tem como repor sucata. Então me parece interessante descer lá, né? Dá pra descer talvez por aqui, ó. Se eu for inteligente aqui, eu acho que eu consigo chegar lá por aqui, ó. Descer por aqui.
aqui assim, ó. Acho que dá bom, hein? Aqui, aí desce a escada. Pegou bem na berola ali. Deixa eu ver. Nossa senhora, a altura disso aqui. Pera aí, traz é pra cá. Põe uma escada aqui. Um duplo, né? Um duplo de altura. Um com altura 1. Eles conseguem descer até aqui. Mais um de altura. Espero que chegue até aqui. Acho que chega assim. Vem até aqui. E na hora que chega aqui, eles ainda têm que vir até aqui, ó. Ih, caramba, aqui é 2 de altura também. Para eles poderem chegar aqui embaixo e conseguir recolher essa sucata. Caminho é longo, hein? Sei não se vai dar essa distância aqui. Assim, ó. E aqui eu consigo colocar um recolhedor de sucata. Assim. Espero que dê, né? Acho que dá sim. Dá sim, ó. Porque vai longe isso aqui, ó. Se eles chegam até aqui, ó. Então eles conseguem chegar até aqui tranquilo. É só deixar rolar que eles se viram. Fora isso, eu preciso descer aqui para poder mexer nessa parte aqui de baixo aqui, mano. E como é que eu vou fazer isso? Tem que fazer o caminho contrário aqui, ó. Colocar assim, ó. Trabalhar com esse cara aqui, assim. Aí aqui vai morrer com uma escada, né? Então aqui tem que ser. Quer dizer, não pode morrer com a escada aqui. Tem que morrer aqui. O castor tem que pelo menos descer lá. Eu posso deletar a árvore. Eu não preciso realmente colher ela, né? Então posso fazer isso aqui, ó. 2 de altura. Tem que morrer lá embaixo pelo menos com a escada. 2 de altura, e aí 3 de altura. Aí aqui é 1 de altura, aí 2, aí 3. Será que eu fiz a conta certa? Aí 3 de novo. Não, fiz a conta errada. Aqui é um duplo. Não pode ser duplo porque a escada não faz curva. Então tem que subir mais 1 de altura. É muito chato isso aqui, mano. Muito chato. E aí morre assim, ó. É isso aqui. Aí fica assim, ó. Escada, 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 escada. E aí eu consigo descer ali e remover essas árvores que estão aqui, ó. Aí, que elas estão me atrapalhando aqui na continuação do projeto. Deixa eu só pôr a rua aqui, que senão eles não descem, né? Pronto. Aí eles conseguem descer lá e tirar aquelas árvores lá. Beleza, essa parte aqui é isso. Pelo menos por enquanto. Olha, eles descendo já lá. Já estão construindo a escadinha aqui, ó. Amanhã eles chegam lá. Então, aí aqui, eles estão indo bem na moralzinha, mas eles estão construindo aqui, ó. Isso aqui vai longe, hein, mano? Isso aqui vai longe, mas assim, tá quase lá, ó. Tá quase lá. O projeto aí tá na faixa aí de 50%, acredito eu. Tá? Aí o que que eu fiz? Para esse lado aqui, eu puxei aqui uma vilazinha, né? Eu resolvi fazer uma vila aqui para ela ser próspera. Eu até cheguei a puxar uma rua por aqui para eu poder pegar a sucata aqui, mas aí eu me toquei que se eu pegasse a sucata por aqui seria muito mais inteligente. Inclusive, eles já estão tirando boa parte aqui, porque eu tô processando essa sucata aqui, ó. É aqui onde eu tô processando essa sucata. Então não faz sentido eu tirar daqui para transportar se por aqui eu consigo chegar muito mais rápido, tá? Então aqui eu já tô fazendo isso aqui. Tem 2 bombas d'água aqui. Tem 2 tanques aqui de casulo de incubação, né? Tanque não, casulo de incubação. E eu coloquei algumas dinamites aqui, ó. Que eu vou descer esse terreno aqui 1 de altura, que eu quero deixar essa parte aqui toda plana. Quero usar essa parte aqui, ó. Então vamos detonar aqui. Vamos fazer aqui a parte da detonação. Aê, é disso que eu gosto. Ó, o FPS como vai. Aí sim, o jogo travou completamente. Aí, essa altura aqui que eu quero. Beleza. Aí, para eles continuarem a construção agora, eu tenho que tirar essa escada daqui, ó. Aí, eles ganharam acesso aqui para cima. Eu coloco uma rua aqui. E aí, eles conseguem fazer o restante aqui dessas. Na verdade, acho que se eu colocar uma escada aqui é até melhor. Que aí eles conseguem construir logo tudo de uma vez. Depois eu só tiro essa parte aqui. Provavelmente eu vou fazer aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16. Se eu fizer um buraco aqui, eu consigo molhar essa área toda. Então, eu vou fazer o um buraco aqui, ó. Nesse ponto. Vou colocar aqui para construir mais uma. Bem aqui eu vou fazer o buraco. Aí eu consigo alagar, provavelmente. Não, não vai ser aqui, não. Você é burro. Tira daqui. Aí. Beleza. O máximo que eu tô conseguindo jogar aqui gravando é na velocidade 2, tá? Se eu colocar velocidade 3, o bagulho fica louco. Né? Pelo menos enquanto eles estão dormindo aqui, ainda fica de boa. Né, mas depois coloca outra velocidade 3 já era. Né, infelizmente eu tive que remover as pontes daqui para poder construir essa área, mas os recursos não voltam, né? Então não tem o que fazer não. A seca terminou, eles vão trabalhar. Ó, o jogo já que é castor, mano. 352 castor no total e só no inicial aqui temos 245 castores. Só no mapa inicial. Bastante comida, bastante água. Bastante troncos. Ah, tá. Eu fiz mudanças aqui na parte da. Vou ter que baixar a velocidade aqui, senão eu não consigo jogar. Aí. Eu fiz mudanças aqui na parte das indústrias aqui.
né? É, eu tava com um probleminha para conseguir gerar a quantidade de pão, porque lá a farinha tava saindo devagar. Então, o que eu fiz aqui? Esse layout aqui eu achei bem interessante, viu? Para produzir farinha. Você coloca um de frente pro outro, assim, com as duas portas assim, ó. Dá para economizar bastante espaço. Coloca um de frente pro outro assim, ó. Você consegue puxar uma linha reta e continua gerando energia. Aí aqui eu tô produzindo mais tábuas aqui nessa parte aqui, né? Coloquei ali dentro ali duas estátuas. Já tive que construir antes as estátuas. E ainda sobrou espaço aqui, ó. Tem bastante espaço ainda aqui disponível. Se eu clicar aqui no centro da cidade, eu consigo acessar toda essa área aqui ainda. Então eles chegam até aqui, ó. Então tá de boa. Inclusive, se eles chegam até aqui, eu acho que eu devo fechar isso aqui mais um pouco ainda para manter essa água aqui dentro, ou não? Não, né? Não, não precisa não. Aí aqui eu tô produzindo os pães, ó. Tem quatro padarias aqui, ó. E aqui quatro grelhas. Então a quantidade de batata e a quantidade de pão subiu bastante. Mas a cenoura, né? Não teve jeito. Esse, só tô produzindo cenoura aqui nesse pedaço aqui. E essa parte de baixo aqui não faz parte, né? Então talvez fazer uma outra plantação de cenoura nessa parte aqui de cima aqui depois, ó. Não é uma má ideia, não. Plantar cenoura aqui. Porque essa parte aqui eu vou usar. Aí já estão construindo aqui já. Então vou aproveitar que eles chegaram aqui, ó. Tenho quantos desempregados aqui? É muito importante isso para você agilizar o processo, tá? É, eu tenho 13 desempregados aqui nessa área aqui. O que que é o ideal aqui? O ideal é que eu tenha mais, né, cabana de construtores, porque senão demora muito para acontecer as coisas, porque são os construtores que mandam aí nessa parte, né? Então vamos acelerar aqui a construção das cabanas de construtores. Eu tenho tábua, tenho tronco, tá tranquilo. Eu plantei aqui meus próprios bordo aqui, né? Plantei. Então tá sossegado. Então aqui eu tenho a minha própria produção de troncos. É com ela que eu tô fazendo essa parte aqui. Deixa eu ver, inclusive, se eu já tenho blocos de metal. Já tenho, já dá para começar a fazer pontes aqui já. Então vou remover isso aqui. Sim, vou remover isso aqui também. Sim, e aí eu posso voltar a fazer o esquema das pontes aqui para ir mais rápido. Pontona aqui que gasta 50. Ah, tem que colocar um bloco aqui de altura, né? Assim, assim. E aí eu ponho a ponte aqui. Aí, boa. Eu tenho que tirar essas ruas de baixo aqui, que senão não consigo pôr o outro bloco. Aqui é plataforma e ponte. É só continuar. E até aqui tá bom por enquanto. Deixa eu só tirar mais um aqui e colocar uma plataforma aqui. E aí, o que eu tenho que fazer agora aqui? Eu tenho que colocar que a prioridade é alta na construção das pontes, que aí depois o resto eles vão fazendo de cima para baixo. Então eu subo a prioridade aqui só das pontes. Assim, assim. Aí, eu tenho que colocar esse bloco aqui, que senão eles não aceleram. Se você colocar só o bloco de cima aqui para prioridade alta, eles priorizam toda essa parte aqui, ó. Mesmo sem eu colocar a tela embaixo, eles priorizam. Mesmo sem fazer isso aqui, fica priorizado. Assim, ó. Aqui já é o suficiente, ó. Pelo menos até aqui, por enquanto. Aí. E já fizeram as cabanas de construtores? Agiliza muito a cabana de construtor. Aí, ó. Tem mais dois aqui. Então eu coloco quatro. Aí com quatro, oito. Ainda ficou alguns desempregados? Deixa eu ver. Ainda tenho cinco desempregados. Dá pra fazer mais uma cabana de construtor. Custa nada. Quer dizer, custa, mas eu não me importo. Aí. Três cabanas de construtor. É isso que acelera a construção das coisas. E porque, infelizmente, os castores que são responsáveis pelas entregas, me parece que eles não entregam os materiais de construção. Essa é a impressão que eu tive, que eles não entregam os materiais de construção. Eles só ficam transportando itens entre as construções só. Mas a entrega do material de construção é feita pelo próprio construtor. Olha, tá vendo? Trabalha na cabana de construtores. Quer ver? Vamos fazer um teste aqui, ó. Mas eu tava dando uma olhada, eu não vi nenhuma vez os trabalhadores que são responsáveis pelo centro de transporte. Eu não vi nenhuma vez eles carregando material de construção. Até mesmo porque se eles carregassem material de construção seria ótimo, porque eles têm um bônus de força de mais 100%, né? Ó, só pra vocês terem ideia, nessa primeira base aqui, ó, eu tenho 50 castores no centro de transporte, só transportando item para cima e para baixo, né? Então isso me dá uma força de trabalho aí de 100 castores. Né? O equivalente a 100 castores trabalhando só na parte de ficar transportando o item de um lado para o outro. Muito bom. Façam. Se vocês não fizeram ainda, façam. Tá? Então, aqui eu estou mantendo aqui, ó, mais ou menos 30 castores aqui com duas incubadoras. Dá para aumentar se eu aumentar a qualidade de vida deles, né? Se eu fizer eles terem mais longevidade, né? Dá para aumentar isso. Mas por enquanto aqui eu acho que tá o suficiente.
Eles já estão fazendo as entregas aqui para a construção da ponte, já está em 75%. Já já alguém vem construir a primeira ponte e eles conseguem acelerar essa. Nossa, aqui tá longe, hein? Nossa senhora. Ó, já estão construindo aqui. Então, aparentemente, os meus armazéns estão todos cheios de novo. É difícil aqui manter os armazéns, viu? Tá embaçado. Acho que eu vou construir mais uma fiada de armazéns, né? Quer saber? Acho que eu vou aproveitar que aqui já tá nesse esquema aqui. Eu vou botar aqui mais dois lenhadores. Vou botar aqui mais dois lenhadores, um de cada lado aqui. E vou aumentar a área de plantio. Depois eu vou molhar essa área. Deixa eu ver até onde ele vai. Ele pega toda essa área aqui, ó. Então vou plantar até onde der. Acho que ele planta aqui embaixo, né? Aí pronto, já planta lá embaixo também. Faz o seu serviço aí, vai, mano. Aqui eu já eu vou explodir isso aqui, essa parte aqui, ó. Já já. Vou terminar de construir aqui a parte da dinamite. Eu já mando pro espaço essa área aí. Aí, beleza. Agora sim. Vamos fazer aqui o processo de detonação aqui. Um breve lag também de novo. Coisa rápida. Não dá nem pra perceber que tá lagando. Faltou um negocinho aqui atrás. Deixa eu tirar essa escada daqui, não preciso mais dela. Abrir o espaço aqui para a parte de trás. Vamos dinamitar isso aqui, né? E fazer a rua para eles chegarem até ali. Depois a gente vai ir até aqui. As árvores, então. Então essa área aqui vai ser árvores. E aí o que eu vou fazer? Acho que ao invés de eu colocar aqui um despejador de água e manter um castor aqui, acho que eu vou fazer diferente, viu, mano? Um, dois... Vou contar aqui até onde vai essa seca aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vai até aqui, ó. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer maldade. Vou pegar aqui, ó, e vou dinamitar essa área aqui, ó. Dinamitar essa área aqui assim. E aí eu vou conseguir deixar tudo isso aqui molhado. Puxa até aqui, porque tem água aqui, ó. Consigo fazer isso aqui tranquilamente. Dessa forma, eu consigo umedecer toda essa área aqui. Acho que é mais inteligente do que... Vamos ver aqui. Aqui eles conseguem construir tudo, ó. Menos isso aqui, né? Isso aqui não era pra fazer. Isso aqui só foi pra contar ali, porque eu não conseguia... Eu não consigo clicar no... Eu não consigo clicar no chão pra saber quantos blocos tem. Assim, ó. Não consigo clicar. Aí, vai ficar assim. Pelo menos por enquanto. Essa área aqui vai... Eu consigo deixar tudo isso aqui molhado de uma vez. Melhor do que gastar um castor, né? Deixa eu aumentar essa prioridade aqui e deixar ele construir essa área aqui pra gente fazer nosso primeiro... Olha aí que coincidência, nosso primeiro rio artificial da série, né? Depois de 13 episódios, nosso primeiro rio artificial. Ele vai ter que ter 2 de altura, né? Deixa eu deixar eles construir isso aqui rapidinho. Eles fazem muito rápido, com a quantidade de construtor que eu tenho aqui tá tranquilo, tá safe. Aí, beleza, tudo pronto pra dinamitar a primeira fiada. Deixa eu detonar isso aqui primeiro, que tá atrapalhando aqui. Vamos detonar isso aqui para eles conseguirem continuar construindo a parte de lá, né? Que senão eles não alcançam o restante ali para construir. E vamos dinamitar... Ah, não, não é para dinamitar o cantinho aqui, não, mano. Já ia fazer besteira. Ixi, agora eu consigo deletar isso aqui sem... Consigo. Ufa. Agora sim, detonar. Aê, garoto. Agora sim. E agora eu faço mais uma fiada de explosivos. Vou construir aqui a próxima fiada de explosivos. Tá? Como é de cima para baixo, então eles vão alcançar tranquilo. Até aqui. Vamos aumentar essa prioridade até aqui e esperar eles construir a segunda fiada. Na verdade, acho que eu devia aproveitar e já fazer mais 16 para lá também, né? Acho que eu devia aproveitar. E aí já fica já toda a área úmida. Utilizo toda essa área úmida aqui do lado de cá, né? E aqui eu consigo ainda fazer também, puxar daqui, ó, um lago artificial por aqui por cima. Eu consigo umidificar essa área aqui também, mas aqui é menos importante, né? Essa parte aqui é menos importante. O importante mesmo é aqui, ó. Então vou contar aqui também. Aqui eu consigo, acho que, contar direto com os explosivos. Deixa eu ver aqui se eu consigo. Então, a partir daqui, né? 1, 2, 3, 4, 5. Aí, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Acho que é isso, né? É 16 mesmo? Não lembro. Fiz o guia e já esqueci. Mas acho que é 16, sim. Então, daqui pra lá, tudo tem que ser dinamitado. Até essa reta aqui, ó. Dinamite não falta, tá? Pode ficar tranquilo. Tá, como são 2 blocos de altura, acho que eu tô esquecendo de um detalhe aqui. Isso aqui sobe mais um bloco? Acho que sobe, não sobe? Porque se chega até essa metade aqui, se eu dinamitar ali... não vai chegar, vai diminuir 5 blocos, né? Porque tem um de altura, vai diminuir 5. Então, só vai chegar até aqui, ó. Como é que eu faria pra resolver isso? Eu teria que... deixar isso aqui subir além do que ele tá aqui. Não vai, não, assim, vou deixar desse jeito mesmo e vou usar só essa área aqui mesmo. Só vou dinamitar aqui para que a água
chega até aqui, só que aí eu vou ter que puxar isso aqui um pouco mais para cá, né? Pra água poder chegar até lá. Que eu não consigo subir 2 de altura essa água aqui. É, não tinha pensado nisso, na altura aqui, ó. Aí eles constroem rapidinho. Já construíram, já. Não precisa nem de fazer corte. Tô com medo de tirar esse aqui e ele se matar aqui. Deixa o castor sair daqui. Que dá pra explodir o castor, tá? Não esqueçam que dá pra matar o castor com a dinamite. Tá, meu filho? Você tá. Quer o manual aí de como constrói? Aí, beleza. Essa parte já era, só falta esse pedacinho. E agora vamos dinamitar a segunda fiada aqui. Dinamita tudo. Aí a água vai entrar aqui agora. Isso, é isso aí que eu quero. É isso que eu quero. Então, se a água. Se vai chegar só até aqui a umidade, então não faz sentido eu dinamitar toda essa área aqui, ó. Vamos cancelar daqui para trás, ó. É aqui, Marcelo. Eu sempre. Aqui. Cancela isso aqui. Sim, mano, eu quero cancelar. Não tá construído. Pode cancelar. Boa. E carregar o jogo para cancelar, pô. Aí eu vou passar uma rua aqui por trás para eles chegarem até lá. E vou passar uma rua provisória aqui só para eles. Não, a rua não. Vou construir aqui a ponte. Vou tirar essa rua daqui e construir isso aqui. Eles chegam aqui? Nem vi, né? Pá, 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 pá. Chega. Chega assim. Tá vermelhinho aqui ainda. Vou acelerar essa construção aqui. E aí vou botar essa rua aqui e aqui. Que eles constroem por cima e por baixo. Aí como é que a gente vai tomando conta aos poucos do mapa. É que aqui o meu erro foi só não ter, né, percebido aqui que a altura aqui não ia dar certo, né? Se eu subir, se essa água aqui realmente subir até essa altura aqui que eu queria, né, para umedecer toda essa parte aqui, eu vou alagar todo esse pedaço aqui, ó. E não é minha intenção. Eles não estão pegando aqui embaixo? Eu liberei essa área para corte? Liberei, para a umidade chegar até lá. Deixa eu providenciar aqui mais um pouco de explosão. E aqui, ó. Aumentar essa prioridade aqui para molhar até lá. Quantos tem que molhar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai faltar um, mas não tem problema, não. Aumentar essa prioridade aqui. Vamos ver se chega até lá a rua. Chega. Quase, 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 quase. Mas aí eles constroem por baixo. Poderia usar essa área aqui, ó, para construir mais algumas coisas referente à recreação, né? Vou demolir essas árvores aqui então, ó. Em vez de esperar o lenhador ir lá cortar. Eu vou desenraizar essas árvores aqui. Tirar isso aqui, ó. Mandar eles desenraizar essas árvores aqui. Que eu vou construir aqui uma plataforma para fazer a parte da recreação deles. Olha que eu consigo trazer para cá energia, hein? Eu consigo trazer para cá, ó. Se eu pegar daqui, ó, eu consigo levar energia até esse pedaço aqui, tranquilo, tá? Tanto daqui quanto lá da outra produção de energia lá. Só, né? Só precisa de empenho, né? Mas sempre dá para fazer. Eu não usei o motor ainda, né? Motor gasta metal, engrenagens e madeira. O metal eu tô trazendo para cá, eu não tô trazendo engrenagem. Eu podia mandar trazer para cá algumas engrenagens. Criar mais uma rota aqui, ó. Adicionar rota para cá. Traz para cá engrenagens. Ok. O limite de distribuição. Tô no lugar errado, né? É aqui. Aí. Limite de distribuição. Manda para cá mais 50 engrenagens. Que a gente pode brincar com o motor aqui, né? Porque aqui eles vão ter bastante madeira para eles mesmos. Ó, enquanto a gente tá fazendo lá, eles já chegaram até aqui já. Construir essa área aqui. E aqui vão mais blocos de quê? Só falta tirar essa árvore daqui para continuar a construção. E aí a gente consegue fechar pelo menos esse pedaço aqui. Deixa eu ver até onde vai essa rua aqui. Vamos ver. Só vai até aqui. Ih, caramba, faltou um de distância só. Pra poder tirar aquela árvore ali. Não, eles conseguem tirar na diagonal, né? Não, se conseguisse, eles já tinham tirado. E por cima eles não conseguem tirar. Tá, a parte boa é que eu consigo movimentar esse cara ainda um pouco mais para lá. Porque ele tem que alcançar esse daqui, ó. Então eu ainda consigo dar um pouco mais de distância para ele. Para lá. Acho que eu vou construir uma plataforma mais ou menos aqui, ó. Vou mandar já fazer já. Três, assim, ó. E aí eu coloco o distrito aqui. Eles vão ter acesso lá no final das coisas que eles usam, né? E o distrito vai ficar aqui nessa parte, e aí eu consigo acesso pelo menos para chegar até aqui o canto. Essa parte aqui eu não vou construir não. Não sei nem por que que tá aqui. Essa parte aqui não precisa. Aí, pronto. Né? Essa parte aqui de cima aqui é relativamente rápida, né, a construção dessa parte aqui. Só que eu acho que não vai ter jeito, mano. Eu vou precisar de mais um distrito aqui no final. Só para fazer essa finalização aqui. Essa aqui vai ser demorada. Esse lado aqui, ó, isso aqui vai demorar. Olha lá como eles vêm. Aí que beleza. Com a ponte adianta bastante a construção. Agora eu vou disponibilizar mais espaço aqui. Pera aí que tem que colocar mais uma fiada aqui de explosivo. Assim, vou aumentar essa prioridade aqui. Nice. E remover essa última aqui. Detonar. Vamos lá. O que que eu quero fazer aqui? Aqui eu quero plantar
fazer duas fazendolas aqui nessa área. Nós vamos plantar aqui as batatas para aumentar a força deles, né? Para eles terem a própria batata. Na verdade, tá trazendo batata de lá e eu tenho bastante batata e pão. Então, talvez plantar algumas cenouras já seja o suficiente aqui, viu? Fazer aqui duas fazendolas, bem no meio aqui, assim, ó. Uma aqui e uma aqui. Vou determinar essa área aqui para plantio. Deixa eu só puxar a rua aqui antes que eu esqueça. Dois de altura e a rua aqui para eles passarem para cá. E aqui eu faço uma área de plantação de cenoura. Pelo menos esse pedaço aqui, assim. Nem preciso dessa rua aqui, para falar a verdade, né? Essa rua aqui não faz nem sentido. Remover essa rua aqui e aí dá mais espaço para plantar cenoura. Assim, ó, tá faltando uma incubadora aqui nessa parte aqui, onde eu vou tirar essa rua daqui, ó, e vou colocar outra incubadora aqui que tá faltando, ó. Assim, que aí eu consigo manter essa população aqui melhor. Essa população tá ficando muito baixa. Eu preciso de mais castores aqui. Eu tenho bastante cabanas, eu preciso de mais castores. Vou mandar uma galera para cá. Aqui é o Distrito 9. Estamos com 11 de 16. Vou mandar para cá mais 10. Depois eu faço outra casa, mas vou mandar para cá mais 10. Vou estar aqui no Distrito 12, que é meu maior. E vamos migrar 10 para lá pro Distrito 9. Migrar 10 adultos. Aí, vamos dar para essa galera aqui uma. Agora eu tenho 12 na construção, 1 na bomba d'água, 2 no centro distrital, 5 posto de lenhador. Mas eu não tô mais lenhando. Não tô mais usando o posto de lenhador. Isso aqui foi só para tirar as árvores aqui de baixo. Pra tirar tudo. Isso aqui tudo vai encher d'água, tá? Não esqueçam que essa parte aqui vai inundar tudo. Eu já poderia até começar a inundar por esse pedaço aqui, ó. Ó, baseado aqui na distância que eu tô, quando eu chegar nessa área aqui, eu já posso até começar essa brincadeira aí, hein? Isso aqui dá muito bom, mano. Mesmo sem estar no full power, né? Sem estar na capacidade total aqui, isso aqui produz energia de sobra, mano. De sobra. Eu fico ali com 3.000, 4.000, ó. 4.800, 4.500, ó. 5 mil. Tá vendo? Fica essa variação. Nunca falta energia aqui, mano. Eu poderia colocar várias fábricas aqui ainda que ia dar conta. É muita energia isso aqui vai produzir quando tiver full power mesmo. Sabe o que seria legal de fazer? Já que eu tenho bastante energia, bastante. Eu vou fazer o seguinte. E eu tenho acesso daqui para lá. E eu tenho muito recurso aqui. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou começar a encher isso aqui com um balde d'água. Por essa vocês não esperavam. Mandar fazer aqui umas plataformas aqui, ó. Vou fazer aqui uns três aqui, assim, ó. Dois, três. É que aqui vai secar muito rápido. Tem que jogar no lugar onde a água não espalhe. Deixa eu ver. Aqui a água não vai espalhar. É. Aqui tá bom. Um, dois, três. Na verdade tem que ser assim, né? Aqui. Aqui e aqui. Vamos ver se é isso mesmo. Despejador de água. É. Tava certo da primeira vez. É só dois mesmo. Tira essa parte aqui. Vamos fazer de volta aqui. Despejador de água. Um. Dois, três. Isso vai ser, no mínimo, engraçado. Deixa eu aumentar essa prioridade aqui. Aí, rapidinho, eles vão construir isso aqui, mano. Muito rápido. Porque essa minha primeira cidade aqui, ela é muito eficiente. Ela é muito eficiente. 900 e pouco de água. Será que é interessante eu fazer mais bombeamento de água agora que eu fiz essa brincadeira? Eu acho que sim. Podia usar esse pedaço aqui para fazer mais bombas d'água. Essa área aqui, ó. Tá lá, porque fica submerso aqui, ó. Deixa eu ver aqui, quanto é que a bomba d'água vai pegar? É que aqui já fica submerso, né, nessa altura. Consigo fazer nessa área aqui, ó. Fazer umas plataformas aqui, vamos que vamos. Pera aí, até onde que eu tenho que ir? É até aqui só? É, né? Que aqui cabe mais algumas bombas d'água, só que eu tenho que subir mais dois de altura aqui, ó. Acho que é isso. Aí, ó, assim, ó. Uma, duas. Caramba, não cabe a terceira aqui, eu teria que dar uma dinamitada aqui, ó. Será que é forçar a barra, dinamitar aqui? Dinamitar aqui, ó. Tem que pôr a rua, né? Não posso esquecer. É uma zona de bombeamento aqui. Pera aí, se eu virar pro lado de cá, bomba. Pera aí, pera aí. Nossa, quase encaixa. Aqui encaixa, ó. Aqui encaixa. Só tirar daqui, ó. Cancela esse aqui. E aqui eu consigo colocar dois de altura. Encaixa certinho. Uma bomba de costa pra outra aqui. Pera aí que eu gostei disso aqui. Pera aí. Aqui e aqui. Aí eu tiro esse daqui de dentro, ó. Tiro esse aqui. E aí eu consigo colocar mais bombas d'água. Pera aí. Faltou um aqui, né, Marcelo? Aí, agora sim. Aí. Um aqui. Até dá pra encaixar aqui, mano. Mas aí eu teria que tirar o de lá. Eu conseguiria encaixar mais um aqui. Ficaria mais legal. Um de costa pro outro. Depois dá pra pôr mais um aqui. É, acho que eu vou mudar esse aqui, ó. Tira esse aqui. Tira esse aqui ou não? Não, esse aqui eu não vou tirar, não. Que sai esses dois aqui, ó. E aí eu consigo colocar mais uma bomba d'água aqui. Depois mais uma aqui. Deixa eu colocar aqui um. Tem que ir até aqui, não tem jeito, né? Porque eu tenho que fazer a rua. Por que que eu tô fazendo isso? Porque agora eu vou gastar água. Agora, brincadeira ficou séria. E agora eu consigo puxar assim. Aí, boa. Agora eu tô com bombeamento de água decente. Vamos ver, acho que eles já estão levando água pra lá já. Olha lá. Água caindo. Vai água nessa brincadeira aqui, viu? A água tá começando a acumular lá embaixo. Mas é o que eu falei. Eu não sei se vale a pena porque eu não consigo deixar essa água. Como é que se diz?
presa, né? Eu precisava de um lugar onde eu conseguisse prender essa água, que assim ela seca muito rápido, ó. Ela até consegue ir lá para baixo, ela até consegue, ó, tá vendo? Tá funcionando. Ela vai conseguir encher ali, depois ela vai conseguir subir e ela vai encher essa parte aqui e assim vai. Tá, mas essa parte aqui ela acaba secando muito rápido. Mas eu vou deixar só pela zoeira. Né? Porque tem muito castor, entre aspas, parado, né, na primeira base. Vamos dinamitar aqui a segunda fiada. E agora a água vem pra cá. E essa parte aqui agora. Aê, boa. É isso que eu queria. Ó, aqui eu já posso dinamitar também, ó. Pra ficar tudo por igual. Nice. Isso que eu tô falando. Eu não tinha colocado aqui uma plataforma? Ah, não construíram ainda só. Tá faltando é tronco aqui, mano. É verdade, eu tô gastando muito tronco que eu tô usando aqui, ó. Eles já estão na segunda ponte já. Quase indo pra terceira. Bom, vamos lá. Eles construíram aqui essa plataforma aqui. Eu vou tentar fazer com o jogo paralisado para ver se eu consigo recuperar, né? Mas aqui eu tenho 16 mais 6, total 22, né? Eu vou deletar aqui, sim, e vou construir para cá agora. Aqui, centro distrital, para cá. E eu vou mandar trazer para cá para o distrito 13 e 22. Vamos ver se deu tempo de se paralisado, eles entendem que eles têm que ficar aqui. Não, não entendem. Foram tudo embora. Então vamos lá para o distrito 12. E vamos migrar 22 adultos para o distrito 13. Migrar. Vamos ver como é que ficou o alcance aqui agora. Acho que eu perdi o alcance lá para a parte do metal lá, hein? É, perdi. E perdi o alcance também para as cabuts. Deu ruim aqui, mano. Construí muito longe. Construí muito longe. Quantos blocos para cá tinha que ter sido? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tinha que ser 21 blocos para lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Caramba, eu tava no limite já lá, mano. Tinha que ser aqui, ó. Eu transferi daqui para cá. Não fez nem sentido. Deletar aqui de novo? Não faz sentido. Tirar daqui não fez sentido nenhum. Devia ter contado antes, né? Mas eu pensei que ainda tinha espaço lá. Distrito 12 pro distrito 14. Vieram falar pra mim, Marcelo, você sabe que dá pra trocar o nome do distrito? Mano, eu sei, mas se eu for ficar trocando de nome distrito, a quantidade de distrito que eu faço e que eu fico demolindo, sem chance, né? 22 pra cá. Peraí que tem uma coisa errada. Ah, voltou 42 pra cá. Migrar pro 14, 22. Aí, beleza. Todo mundo de volta pros seus postos aqui. O que que eles estão conseguindo fazer aqui? Já encheu aqui embaixo já um bloco? Acho que já, né? Olha lá, já conseguiram encher aqui, ó. Acho que eu vou começar a fazer água escoar pra cá já, hein, mano? Acho que eu vou fazer isso já. Vou demolir aqui, ó. Tirar esse acesso aqui. E construir aqui. Não, deixa escoar essa água um pouco. Pera aí que eu tô. Ah, tá. É isso mesmo. Só fazer o dique aqui para ficar da mesma altura do que do lado de lá, né? Deixa eu pegar aqui um dique, assim. Aí eu ponho a rua aqui em cima, assim. E aí aqui a gente coloca prioridade máxima nessa construção aqui. Mas eu acho que ninguém vai vir construir aqui não, hein? Eles conseguem dar essa volta aqui por cima? Não, porque essa rua aqui pertence a outro distrito? Não, estão construindo. Beleza, estão construindo. Aí, beleza. Né? Porque aqui ficou sem local disponível para passar. Constrói rápido aí, mano. 16, 18, 20. Constrói, constrói, constrói. Ó, a água já tá subindo aqui, ó. Minha represa já começa a dar o primeiro respiro aí, ó. Aí, voltou ao normal aqui. Deixa eu ver quantos ficaram aqui. Ficaram 22. Ok. Aí, ó, a água já tomando conta lá embaixo. É, eu vou perder esse ferro aqui mesmo. Depois a gente tenta pegar ele, mas por enquanto eu só quero mesmo é começar a encher a represa desse lado aqui, ó. Já começou. Pra mim tá de bom tamanho. Pra esse episódio aqui, acho que deu. Muito bom. Beleza. Finalizar esse episódio por aqui. Muita coisa para ser feita, né? A gente conseguiu fazer bastante coisa aqui, mas vocês podem ver que os espaços aí entre os episódios são longos, porque a caminhada é longa, né? Caminhada é longa. Né? E essa parte aqui não vai ter jeito, eu vou ter que fazer outro distrito mesmo. Só que se for fazer outro distrito, eu já vou fazer lá na ponta já. Ó, se for fazer outro distrito, já vou meter ele logo aqui, ó, mais ou menos, ó, porque eles conseguem chegar aqui andando, ó. Então eu já vou meter o distrito mais ou menos por aqui, que eu consigo ter acesso a tudo aqui em volta. E aqui eu consigo construir pelo menos uma vila rudimentar. Beleza? Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Demos início ao enchimento da represa. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. What you
in the end, again and again.